Oi, pessoal. Bom, agora a gente chegou no momento do nosso curso onde vocês já viram, né? A gente já comentou sobre os diversos tipos de modelos que a gente usa frequentemente em ciência de dados. Vocês viram falar já de classificação, de clusterização, de regressão. Depois que a gente apresenta esses modelos, a gente fala de diversos conceitos que são muito relacionados ou extensões desses modelos que a gente decide falar depois para deixar aqui no começo vocês foquem mais nas questões das modelagens que foram apresentadas. Aí hoje a gente vai falar um desses modelos. E fica para o final, não porque são menos importantes. Por exemplo, o principal component analysis, o PCA, que a gente vai falar hoje, é super importante. É usado para redução de dimensionalidade, muitas vezes ele ajuda na fase de treinamento, em diversas tarefas de ciência de dados e machine learning. É usado em análise exploratória. É usado para reduzir ruído de imagens, vídeos e diversas coisas. É muito usado na estatística em si. Então, é um modelo super importante, um conceito super importante. E também ele faz parte de uma família, né, de modelos e de técnicas que fazem essas manipulações de dimensionalidade, que são úteis em diversas áreas, né? Processamento de texto, processamento de imagem, entender grafos, detecção de anomalias. Então, tem um uso muito grande. E aqui eu decidi apresentar de uma forma bem intuitiva o PCA, o problema, e eu vou explicando, né, usando conceitos intuitivos, e um pouco mais para frente a gente vê como que calcula, né, o PCA e também como que se usa e vê tudo como funciona na prática. Mas basicamente o problema é que, assim, às vezes a gente tem muitas variáveis, né, no nosso dataset, e frequentemente essas variáveis podem ser redundantes, né? Na maioria dos casos, acaba que algumas, né, ou muitas vão ser redundantes entre elas. Não seria interessante a gente tentar reduzir essa redundância, né? Por exemplo, altura e peso, em geral, são correlacionados. Se a gente está usando features de pessoas, por exemplo, né? Será que teria uma forma de a gente representar essas duas variáveis de uma forma única e retirar elas do nosso dataset e substituir por uma que as represente, né? Bom, pessoal, há um método que vai fazer isso. Ele vai recombinar as variáveis de uma forma que eu vou explicando durante o vídeo, e ele cria, né? Ele te dá a opção de você criar um dataset com menos variáveis e dessa forma você retira ou reduz a redundância dessas variáveis. Então, aqui um exemplo. Se eu tivesse esse dataset, né, usando aquele dataset famoso lá das flores e de classificação de flores, que é bem famoso em machine learning, né? Então, aqui eu tenho a largura das pétalas. Ups. Eu tenho a largura das pétalas nesse eixo. E aqui eu tenho o tamanho das pétalas, né? Se eu quisesse, por exemplo, jogar uma dessas variáveis fora, só uma dessas variáveis, a gente não sabe de nada. Por enquanto, a gente só tem essas dimensões. A gente não sabe qual label, que tipo de flor cada um desses pontinhos é. A gente não sabe. E no PCA a gente não quer saber as classes. A gente só está interessado nos dados. Então, se vocês olham para esse dataset, eu dissesse: não, vocês têm que escolher uma variável só. Qual variável vocês escolheriam, esperando que essa variável nos ajudaria mais, por exemplo, no futuro, para a gente fazer a classificação? Qual delas consegue diferenciar melhor as nossas instâncias? Bom, aqui por esse dataset, aparentemente a largura, né, o nosso eixo X, ele parece diferenciar mais, né? Veja que ele espalha, né, as nossas instâncias em basicamente 7 unidades de valores, né? Vai de 1, né, um pouco menos de 1, até 7, né? Então tem 6 unidades ali de separação entre as instâncias, né? Então eu consigo enxergar as coisas um pouco mais separadas. Já o eixo Y, né, da largura da minha pétala, não consegue separar tanto as coisas assim. Você vê que as coisas ficam mais misturadas, porque você tem basicamente ali 2 unidades separando todas as nossas instâncias, né? Mas será que eu não poderia fazer uma coisa mais inteligente do que isso, né? Será que eu não conseguiria aproveitar, né, que veja que essas duas variáveis estão correlacionadas, né? Será que eu não conseguiria aproveitar isso? Em vez de ter que simplesmente jogar uma fora, eu poderia rotacionar o meu espaço
e agora realinhar o meu eixo aqui, bem na direção da correlação entre essas duas variáveis, e agora considerar que esse novo eixo, de repente, pode ser a minha nova, uma nova variável, né? Então, fazer mais ou menos isso que está aqui. O que que eu fiz? Eu aumentei ainda mais a distância, né, dos elementos que eu consigo avaliar, né? Então, você vê se antes aqui ia até um pouco antes do 7, agora vai até um pouco mais do 7, porque eu aproveitei mais a extensão do meu dataset rotacionando os eixos. Aqui, só para mostrar, frequentemente eu vou colocar as classes das pétalas, das flores, para vocês verem, mas sempre entendam que eu colori aqui com as classes, mas na verdade, quando a gente está fazendo o PCA, a gente não usa as classes, a gente está usando os valores. Eu coloquei só para vocês terem uma ideia, para vocês perceberem que, mesmo rotacionando, ainda que eu perca, que eu jogue fora, né? Aqui eu ainda não joguei fora, mas mesmo se eu jogasse fora a informação do eixo Y, eu ainda ia conseguir separar muito bem as minhas classes. Então, em vez de. Agora vamos pensar também a questão de o que que a gente pode fazer além disso, né? A gente pode rotacionar o eixo para maximizar a quantidade de informação que a gente pega, a gente pode descartar alguns eixos que não contribuem tanto, algumas variáveis que não contribuem tanto, mas será que a gente não poderia combinar as duas informações? Então, eu não poderia combinar os meus dois eixos, as minhas duas variáveis, e com isso gerar uma informação melhor para minha classificação? Então, aqui eu estou sugerindo uma forma de fazer isso. Eu vou somar ao tamanho da pétala e a largura da pétala e usar isso como uma nova variável chamada de dimensão da pétala. De dimensão da pétala, isso, tá certo. E com essa nova variável, dimensão da pétala, eu vou fazer a mesma coisa. Então, tá vendo aqui? A gente consegue, de novo, né, com uma variável agora, separar ainda mais as nossas classes. Então, isso é interessante. E aqui, de novo, colocando as cores, né, viu que a gente está separando bem as nossas classes e agora tem até mais informação, né? A dimensão agora abrange mais uma gama maior de valores também. E aqui uma outra visualização, né? Mostrando que fazendo essa combinação das duas variáveis, a gente consegue uma boa separação do nosso dataset, né? É só nessa partezinha aqui que a gente tem um pouco de confusão, mas veja que a partezinha é maior se a gente usa outras variáveis, né? Então, ela oferece uma boa separação. Então, em geral, é interessante a gente combinar variáveis desde que elas façam desde que faça sentido combiná-las. Então, o PCA é exatamente isso que ele vai fazer. Ele vai realinhar os eixos do jeito que eu mostrei antes. Então, por exemplo, aqui ele vai realinhar esse eixo, mas na direção que maximiza a variância é exatamente essa diversidade que a gente quer, né? Essa quantidade de valores no nosso eixo que a gente quer. Então, ele vai rotacionar, maximizando a variância. E no fim, vocês vão ver que a gente consegue selecionar só os eixos que capturam essa maior variância. Então, com isso, a gente consegue reduzir a nossa dimensionalidade, preservando apenas os eixos menor variância. O importante perceber aqui que, quando a gente faz essa translação aqui dos eixos, né? A gente está fazendo essa rotação aqui, na verdade, o que a gente está fazendo é combinando linearmente essas variáveis, né? Então, aquela combinação que eu falei que foi forçada lá, né, de combinar a largura com o tamanho, na verdade, o PCA faz isso. Na hora que ele rotaciona os dados, automaticamente as variáveis vão ser combinadas. E nesse caso é uma combinação linear das duas, maximizando a variância. Não é meramente uma soma do jeito que eu fiz antes. Aí como que a gente faz o processo do PCA? A gente faz essa rotação dos eixos, né? Então, cada eixo vai ser rotacionado até que ele encontre o ponto que maximize a variância, né? Ou seja, ele vai perceber o ponto onde as variáveis estão mais correlacionadas, e se ele parar ali,
né, naquele novo ângulo, ele vai maximizar a variância dos dados, né, que a gente vai ter no final. Aí, quando você faz esse rotacionamento dos eixos, o bacana é que agora os novos eixos vão estar não correlacionados. Então, a gente retirou a correlação do nosso dataset. Aí a gente chama cada um desses novos eixos que a gente rotacionou de um componente principal. E aí cada componente principal ele representa uma combinação linear das outras variáveis. Daqui a pouco vocês vão ver mais ou menos como que isso pode ser representado. Então cada um desses novos componentes principais, ou esses novos eixos, eles serão uma combinação de todas as variáveis originais do dataset. Tudo bem? Se a gente pega esses componentes principais e ordena pela ordem com que eles preservam a variância, né, ou seja, os que têm mais variância primeiro, a gente poderia usar esses com mais variância para reduzir a dimensionalidade e descartar os que têm menos variância. Então, daqui a pouco vocês vão ver isso na prática. A conta para fazer o cálculo do PCA é isso. O que a gente precisa achar é uma matriz de transformação que vai transformar os nossos dados nesses novos dados, nesse novo espaço, né, nesse espaço rotacionado, que agora vai ter as nossas variáveis descorrelacionadas, né, e maximizando a nossa variância. E aí, para fazer aquele cálculo, a primeira coisa que a gente precisa fazer é centralizar as nossas medidas, né? Então, pegar a nossa matriz das nossas variáveis e observações, né? E pegar e diminuir da média. Assim, a gente vai ter todos os nossos valores centralizados no zero, para todos os eixos. Então, se você faz isso para todas as variáveis, você vai ter todas a variância das variáveis sempre com a média ali no zero. A partir do momento que você obtém isso, você calcula a covariância dessa nova matriz centralizada que você obteve, né? A covariância é assim que a gente calcula. Bom, agora que a gente tem a matriz da covariância, o que a gente faz é calcular os autovalores e os autovetores da matriz de covariância. E aí a gente vai pegar os nossos autovetores e vai criar a nossa matriz de transição a partir desses autovetores com autovalores positivos que a gente encontrou. E a ordem que a gente vai dar no posicionamento desses autovetores é a ordem de grandeza dos autovetores, dos autovalores. E com a grandeza dos altos valores, a gente também consegue calcular qual a proporção da variância que cada um desses componentes principais, né, que serão os nossos autovetores, a quantidade da variância que cada um que captura. Aí, para isso, a gente simplesmente faz a proporção, do valor do alto valor sobre a soma de todos os autovalores que a gente encontrou, os autovalores positivos. Aí com isso a gente consegue saber qual a proporção da variância cada um dos nossos componentes principais consegue capturar. Então vamos ver um exemplo na prática, né? Então agora esse aqui é aquele dataset, né, de flores, né, que tem as variáveis, né, dos tamanhos das sépalas e das pétalas. Aqui eu tenho as classes, mas lembrando, as classes não são usadas no cálculo do PCA, então tudo que a gente vai usar é essa matriz aqui, que por acaso está transposta com relação à definição matemática que eu dei antes, mas não se preocupe, isso não faz muita diferença. A gente tem essa matriz, e a partir dela, se a gente calcula o PCA usando a técnica que eu expliquei, né, calculando a matriz de covariância, depois calculando os autovalores, os autovetores, a gente consegue determinar quais são agora os nossos componentes principais, né? Então aqui, os meus quatro eixos originais, né, dos tamanhos da sépala e da pétala, eles foram transpostos agora em quatro novos eixos, né? São ortogonais entre si,
E são os componentes principais que a gente calculou. E aquela coisa que eu falei, que a gente conseguir calcular o tanto de variância que a gente captura. Então, por exemplo, se eu pegar só o meu primeiro componente principal, eu já tenho mais de 70% da variância no meu dataset. Então, eu consigo representar bastante da variância que eu tenho nos meus dados só com o primeiro componente. Se eu junto mais o segundo, aí já vai lá próximo de 90%. Por cento da minha variância. E aí vocês veem que já os outros valores não são os outros componentes principais não são tão importantes assim. Então, nesse caso, usar os dois primeiro, a gente já conseguiria capturar bastante da variância. E aí o legal é também analisar esses componentes principais que a gente identificou, né? Então a gente viu que os dois primeiros eles são muito importantes. Mas o que será que eles estão dizendo para a gente? O legal de perceber é que cada valor no nosso componente aqui, ele determina o tanto que esse componente está associado com a variável original. Então dá para, por exemplo, ver que o primeiro componente principal, perceba que as duas variáveis de tamanho da pétala, veja que elas estão com valores altos, né? Então parece que esse componente está capturando essa informação da dimensionalidade, da dimensão da pétala, né? E veja que já na parte da sépala parece que o componente 2 está capturando isso, né? Não é tão claro assim, né? Até porque o tamanho da sépala também aparece bem significativo aqui no primeiro componente, mas dá para ter uma noção que o segundo componente está favorecendo mais as questões relacionadas com a sépala. Então, aparentemente foi isso que o PCA trouxe para a gente, depois que a gente fez todos os nossos ajustes e tirou as correlações que as variáveis tinham, a gente percebeu que os nossos novos componentes eles capturam esse tipo de informação, né? Então, esse é um outro uso importante do PCA, você entender, né, como que os nossos componentes principais se relacionam. Então, com isso a gente conseguiu tirar a correlação das variáveis, criar novas variáveis que elas ainda têm uma interpretação, apesar de não ser tão fácil interpretar essas variáveis, elas têm uma interpretação e agora essa interpretação nos dá uma segurança de que elas vêm sem o problema da correlação. E aí, tendo, né, o nosso vetor de transformação, que é nossa matriz de transformação que eu acabei de mostrar, e a nossa matriz original, a gente consegue calcular as nossas observações no novo espaço, se a gente quiser fazer isso. Então a gente multiplica essas duas matrizes e agora a gente consegue ter todas as nossas observações nesse novo espaço. Que ficaria uma coisa assim. Então agora eu tenho todas as minhas amostrinhas de flores, só que agora elas não têm mais as informações originais das variáveis, elas têm as informações dos nossos componentes principais, né? Então, por exemplo, essa daqui, lembrando que o nosso primeiro componente principal tinha muita informação da sépala, se não me engano. Então, aparentemente, essa tem uma dimensão da sépala bem grande, né? Então, seria mais ou menos essa a interpretação. Não sei se eu estou lembrando as variáveis direito. E é isso, se você quiser, né? Se você tem essa informação das classes, você pode adicionar agora a informação das classes nessa nova matriz que a gente criou, e aí com isso as pessoas poderiam, por exemplo, fazer um treinamento, fazer um classificador normalmente, e fazer classificação, mas agora nesse novo espaço definido pelo PCA e pelos novos pela transformação que a gente fez. Mas, em geral, quando a gente usa o PCA, quer dizer, muitas das vezes, o que a gente quer fazer é diminuir a dimensionalidade. Então, a gente tem muitas variáveis e a gente quer reduzir. Agora, do jeito que eu expliquei, a gente continua, né? A gente começou com quatro variáveis e continua com quatro variáveis. Em geral, a gente quer diminuir isso. O que a gente pode fazer? A gente pode eliminar as variáveis que têm uma importância menor na explicação da variância, né? Então, a gente viu que o terceiro e o quarto. Os terceiro e quarto componentes principais não explicavam muito da variância, de repente a gente pode jogar eles fora, né? Porque a gente sabe que os dois primeiros componentes principais eles já explicam cerca de 90% da nossa variância.
E aí, se eu plotar só o primeiro e o segundo componente principal, agora no 2D, dá para ver isso, que a gente preservou bastante a separatividade, a capacidade da nosso dataset ser separável, né? Então, colocando a informação das classes, né, novamente a gente vê que mesmo com apenas dois componentes a gente ainda consegue separar bem o nosso dataset. E aí percebo que essa técnica também poderia ser usada para a gente enxergar agrupamentos nos nossos datasets em duas dimensões. Então a gente tem um dataset multidimensional, a gente pode reduzir para duas dimensões usando o PCA e plotar para tentar entender como que a gente pode ver agrupamentos no nosso dataset. Então é possível usar o PCA para isso também. Algumas considerações. O PCA é muito bom para redução de dimensionalidade, para reduzir o ruído, né? Então a gente pode fazer isso, quando a gente diminui a dimensionalidade, na verdade a gente também está jogando fora as dimensões que capturam a maior parte do ruído, então automaticamente a gente reduz o ruído. E é também interessante para evitar overfitting, né? Tanto porque a gente está diminuindo a quantidade de variáveis, quanto a gente está diminuindo exemplos muito idiossincráticos, né? Exemplos muito diferentes, eles vão acabar sendo jogados fora na diminuição da dimensionalidade. Eu me cuidado porque ele é sensitivo à escala, né? Então, se você tem variáveis em escalas diferentes, o PCA não vai ser interpretável e vai dar resultados estranhos, né? Então, sempre toma cuidado se você tiver esse tipo de problema, variáveis muito diferentes que podem causar problemas de interpretação. Sempre normalize. E com cuidado também que nem sempre aplicando o PCA a gente vai conseguir preservar a separação correta das nossas classes, porque a gente está no PCA preservando a variância. E nem sempre, não necessariamente, preservar a variância implica em uma preservação da separação entre classes. Em geral, isso está muito associado, mas nem todos os datasets isso vai acontecer. Então é isso. Obrigado, pessoal.